Right now, this is the poison, Jesse. Jesse, this is the poison, Jesse. Look at me, Jesse. Look at me, Jesse. Jesse, we need to cook, Jesse. We gotta cook, Jesse. Jesse, I have no hair, Jesse. Jesse, help me out, Jesse. Help me out, Jesse. Jesse! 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 Caralho. Padrão. Oi? Eita. É isso que você tem problema é isso que com, eu... com as chamadas conservadias, né? Que isso? O que é isso? What is this? Vestidíssimo esse nome, eu uso ele mais do que eu deveria. Ó, oh, que linda! As meninas que tatuam a borboleta no ombro. Que isso, cara? Negão! Filha da puta! Pinta francesinha. Essa das borboletas no ombro é a vibe New Age, né? Tipo aquela mina... Esoterismo total. Esoterismo. Que isso, cara? Esoterismo total. Aquela vítima... Aquela, tipo, filha de uma baby boomer, assim, né? Que jogava feminista ali na década de 60. A Riveira, né? Da década de 90. Essa é da borboleta do ombro. A conservadia... Okay. O Luiz tá em cima dessa mina? Ela meio que prega, né, o que o conservadorismo hoje fala. Eu diria que a conservadia... Conservadia? Não fala isso. Encaixa no que você diz que é a feminista da quinta onda. A quinta onda. Quê? É. Exato, mas é ela mesmo. É a camaleoa, né? É, exatamente. Meu Deus, o que você tá falando? Camaleoa, sim, mas é aquela que também gosta de falar, né, colocar o discurso. Não tô nem falando da... Eu não consideraria uma mãe de família que tá ali só vivendo a vida dela. Não, conservadoramente, conservadora. A mãe de família tem emprego. Não sei se isso existe. Mas que ela não tá ali querendo gritar aos quatro ventos que ela é conservadora. Mas essa que quer gritar aos quatro ventos que é conservadora e que age intimamente de forma promíscua é a conservadia. Pô, mas as... Assim. Ela é de direita? É, não é? Ela é de direita, não é? Caralho, ela é maluca? Ah! Ela é a mina do medieval? Ela é a mina do bagulho medieval? Que queria ter medieval? Caralho! Caralho! Eu tava conhecendo de algum lugar, mano. Ela é rica, pai. É um OnlyFans. Caralho! Pô, mano, eu não sei. Eu não sabia que conservador tem que ser de um homem só. Eu já falei aqui e vou falar de novo. Se eu fosse mulher, eu ia fazer o inferno na Terra, mano. Eu ia fazer um inferno na Terra, ia distribuir pro Maracanã inteiro. Setor Norte, Setor Leste, Sul, Camarote. Eu tô aqui na Terra pra fazer besteira. E é o que mais tem. Não é só isso também. Sinalizar virtude. É, né? Principalmente que ela... Tem que dar mesmo, mano, ué. Às vezes ela até se levanta de maneira conservadora, se interpreta, ela diz que quer um relacionamento, às vezes, cristão, naqueles moldes do cara. Só os caras rindo, conservadora na política, liberal nos costumes. Não, não é nem... Perfeito. É conservadora no Instagram, é liberal na vida real. Tem esse fator também. É liberal na balada. Mas é que, principalmente, ela não abre mão dos... Ah, pior que no Twitter, tinha várias minas... Tem, né? Várias minas, assim, que ficavam no Twitter. Aí, esse petista! Aí eu fui pra São Paulo, né? Aí conheci a mulher tudo safada, maconheira, safada. O que mais tem? Isso aí não vale nada, hein, meninas. Mas pior que eu gosto, sabia? Gostava. Bota pra girar no modo Stone.
bota pra girar no modo Stone. Privilégios que o Estado proporciona. Ela se diz, eu sou antifeminista, etc. Mas ela utiliza os benefícios feministas que são estabelecidos pelas leis acima de tudo. Ah, ela mas não tenta a gente volta naquilo. Aí... Esse é o principal fator pelo qual ela é uma camaleoa conservadia. Camaleoa conservadia? A conservadia é tipo... Aí pra mim, tá? E aí a gente vai voltar no que você falou. Sim. Pra mim é meio que isso, assim. A menina que se diz conservadora, que se paga ali de filhinha de papai, nananã, chega na balada. Ou pior, que é aquela que ela identifica um cara... Que, como dizem por aí, é husband material. Husband material. Esse cara aqui, é pra casar. E ela vai, faz bagunça com vários outros caras, tipo, na... Faz bagunça. Ai, caralho, não tem como, não tem jeito, rapaziada, não tem jeito. Vem curtir o Natal, curtir o Natal, vem curtir o Natal. Yeah. Vem curtir o Natal, curtir o Natal, vem curtir o Natal. Vem curtir o Natal, vem curtir o Natal, vem curtir o Natal, vem curtir o Natal. Vem curtir o Natal, girl. Aquele, e pra esse cara, ela fala, não, eu sou conservadora. Ah, sou a gente chama isso de carrossel. Oi? Vamos ver carrossel hoje? Como é que ela faz? Carrossel. Tá. Então, ela faz um carrossel. Isso. E quem se ferra é o cara que é o husband material. Esqueci tem bastante vídeo. Também. É o beta isso provedor. Tem bastante eu vejo também. Direto. Eu queria... Pô, o cara mandou 300 vídeos, mano. Bum, dum. Tum, dum. Pô, você mandou 300 vídeos, cara. Vou nem te ver. NGB News de novo, mano? Chega, né? Chega de NGB News, né? Essa família é muito pica. E também motorizada. Quem vai querer a minha periquita? A minha periquita? A minha periquita? Quem vai querer?